Sua vida pode mudar hoje, se você entender isso. O seu propósito pode estar escondido por detrás desta crise. No livro de Mateus, capítulo 5, versículo 45, diz: "Desse modo, vos tornareis filhos do vosso Pai que está nos céus, porque ele faz nascer o seu sol igualmente sobre maus e bons, e faz cair a chuva sobre justos e injustos." Meus irmãos e minhas irmãs, essa mensagem é uma das mais profundas que você vai ouvir. Se você entender o que eu vou te falar hoje, começará um novo ciclo na sua vida. Uma vida em abundância em todos os sentidos. Sua vida pode mudar hoje, se você entender isso. Existem muitas pessoas criticando o que vem acontecendo com a humanidade, dizendo: "Eu não entendo por que Deus permitiu esse coronavírus. Eu não entendo por que fulano foi infectado pelo coronavírus. Ele é um homem de Deus. Eu não entendo por que eu, que frequento a igreja, dou meu dízimo direitinho, fui afetado por esse caos na economia. Estou desempregado. Eu não entendo por que ciclano, vivendo uma vida de pecado, uma pessoa tão mundana, está prosperando, mesmo em meio a essa terrível crise." Muitos de nós tendem a julgar as nossas vitórias terrenas pela nossa vida espiritual, pela nossa relação com Deus. Ou seja, se eu sirvo muito a Deus, eu deveria estar bem financeiramente. Eu deveria estar blindado com relação a qualquer mal, com relação ao coronavírus ou a qualquer acidente físico. Eu deveria estar protegido quanto às ofensas, rejeições ou qualquer tipo de problema emocional. E quem não serve muito a Deus ou nem considera a Deus, deveria estar sofrendo e deveria estar no grupo de risco para ser contagiado por esse vírus. Quem serve a Deus não deveria ser infectado de forma alguma. Este é o pensamento que predomina, raras exceções. Porém, nessa passagem citada no início da mensagem, diz totalmente ao contrário. O sol nasce para justos e injustos. O Deus que eu e você servimos e o Deus que aqueles que estão lá fora não querem servir faz o sol nascer para os dois. Quem é bom vai ter sol. Quem é ruim, da mesma forma, terá sol à sua disposição. Quem é mau terá chuva para regar as plantas. Quem é bom desfrutará da mesma chuva. Quem é mau poderá ser vítima do coronavírus. Quem é bom, da mesma forma, é igual para todo mundo. Então, Vinícius, qual é a vantagem de servir a Deus? Infelizmente, a maioria das pessoas pensam nas bênçãos materiais, na proteção física, na saúde e desconsideram a principal vantagem: desfrutar a eternidade. Essas pessoas estão tão focadas nas coisas naturais que servir a Deus pelo que Ele é e viver um dia na Nova Jerusalém não é o suficiente. É triste isso. Nós não valorizamos o que já está em nossa mão, valorizamos o que nós ainda vamos ganhar. É por isso que muitos acabam com o casamento, porque não valorizam a pessoa que Deus já colocou ao seu lado. É por isso que muita gente murmura do emprego, pois ela não pensa como será a vida sem o emprego. É por isso que muitas pessoas reclamam do coronavírus e da crise, pois não acreditam que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus e que por trás disso tudo existe um propósito. Mesmo estando presenteados com o melhor de todos os presentes, Deus sabe como funcionam os seus filhos. E ele resolveu criar um sistema de recompensas, chamado na Bíblia de galardão, para nos abençoar enquanto estamos aqui neste mundo. Não podemos precisar
quanto tempo viveremos, e não precisamos viver uma vida miserável, corrompida ou sofrida só porque já temos a salvação. E essa bênção, esse propósito, pode estar escondido por detrás de toda essa crise. Para melhor elucidar essa mensagem sobre crise e propósito, vamos falar um pouco sobre um personagem bíblico muito conhecido. No livro de Jó, capítulo 1, versículo 1 diz: havia um homem na terra de Uz, cujo nome era Jó, e este era um homem sincero, reto e temente a Deus, e desviava-se do mal. Ou seja, Jó era um homem bom. Jó, ainda segundo a Bíblia, acordava nas madrugadas e fazia sacrifícios a Deus pelos seus filhos. Jó pensava que, se um dia seus filhos pecassem contra Deus, o Senhor lembraria dos seus sacrifícios e orações e perdoaria sua família. Ele não era somente um bom homem, justo, temente a Deus e desviava-se do mal. Ele era um homem totalmente conectado com o céu, era um homem super espiritual. Vamos resumir a história. Jó estava em casa, quando veio um mensageiro dizendo: tem uma má notícia. Desceu um fogo do céu e caiu sobre todos os seus animais. Ou seja, ele havia perdido todo o dinheiro que tinha. Jó era o homem mais rico do Oriente. Enquanto esse mensageiro falava, entrou outro mensageiro e falou: soprou um vento forte e derrubou a casa que todos os seus filhos estavam. Morreram todos. Não obstante, Jó ainda pegou uma doença que apodrecia a carne. Ele ficou doente, perdeu todo o seu dinheiro e perdeu todos os seus filhos. Jó perdeu tudo o que era importante em um só dia. Ele perdeu todas as coisas principais da vida de um homem: a provisão, a sua família e a sua saúde. Apesar de ser um homem super espiritual. Está começando a identificar a passagem do início da mensagem com a vida de Jó? Tiramos uma lição aqui, meu irmão, minha irmã. Deus não é um Deus que evita tragédias. Deus te ensina a lidar com as tragédias. Deus não evita o coronavírus ou a crise econômica mundial. Ele te ensina a lidar com tudo isso, entende? Enquanto você ficar achando que Deus tem a obrigação de evitar que certas coisas aconteçam em sua vida ou na humanidade, você sempre ficará revoltado com Deus. Você vai dizer: por que isso? Por que aquilo? Por que ele ou ela morreu? Por que essa doença? Por que essa traição? Por que esse coronavírus? Nós não sabemos lidar com as tragédias e acabamos sempre colocando na conta de Deus. Tenho ouvido isso muito ultimamente, de pessoas questionando a Deus sobre o coronavírus. Falando assim: por que Deus está permitindo isso? Muitos cristãos estão sendo infectados. Não quer dizer que porque somos cristãos, estamos indo na igreja, estamos fazendo tudo certo, então Deus não vai deixar que ninguém seja infectado que está próximo de nós. Ou nunca vamos perder um emprego ou receber um mau diagnóstico de saúde. No entanto, existem pessoas dentro da igreja que já receberam vários diagnósticos. Existem cristãos já infectados com coronavírus e creio que até alguns já morreram. Alguns perderam entes queridos. Jó entrou para a história porque ele superou a dor, a crise e, dentro dela, uma doença incurável. A crise, quando veio sobre a vida de Jó, assim como vem em nossa vida, ela tem dois destinos preparados. O sofrimento ou o crescimento são os únicos dois destinos da crise. A crise é obrigatória, inevitável e vem para todos. Porém, o sofrimento é opcional. Você pode usar a crise que estamos vivendo hoje para crescer ou para sofrer.
E isso depende de como está sua ligação com Deus, para saber lidar com as coisas que aconteceram em sua vida oriundo dessa crise mundial. Deus permite as crises, as dores, as decepções para aprendermos a lidar com a vida. Porém, existem pessoas que não aprendem com a crise, não crescem, não se envolvem, não amadurecem. E todos na humanidade, sem exceção, estão tendo esta oportunidade. Você está tendo uma oportunidade para você aprender a perdoar, por exemplo. Bastava o perdão, mas você de alguma forma continuou caminhando, sem pedir perdão, mesmo sabendo que se você não perdoar, Deus não te perdoa. Você está com uma oportunidade de colocar a sua vida em ordem agora. Se organizar, deixar o passado para trás, arrumar o que está errado em sua vida e viver o propósito de Deus que pode estar escondido de trás dessa crise. Chegou a hora de parar, fazer uma autoanálise, criar comunhão com Deus, levantar e andar para o novo de Deus para a sua vida. As coisas acontecem sobre justos e injustos. Essa crise global é sobre justos e injustos. A diferença é que sobre os justos sempre haverá uma saída, sempre haverá um futuro. Quem serve a Deus tem o auxílio, tem a salvação, tem o conselho, tem o milagre. O que aconteceu com Jó foi uma tragédia sem tamanho. Ele era um homem temente a Deus, um homem quase perfeito. Mas por que isso? Porque a chuva cai sobre justos e injustos. O problema não é o que acontece com você durante esta crise. O problema é sobre o que você vai fazer. Você pode dizer agora: eu perdi tudo, perdi meu emprego. O que você vai fazer em relação a isso? Reclamar, murmurar, blasfemar com relação a Deus? Ou você vai aprender com tudo isso e recomeçar? Saiba que servimos um Deus de recomeços. Você pode falar ainda: meu cônjuge quer sair de casa. Essa crise abalou mais o meu casamento e meu cônjuge quer o divórcio. Deus não pode permitir isso. Faça um momento de reflexão para seu cônjuge querer sair de casa. Será que você pode estar faltando ou falhando em alguma coisa? Ou quem sabe ele precisa melhorar alguma coisa em seu caráter? Será que essa crise tem a ver com isso? Muitas vezes as dores e as crises, como no caso de Jó, vão trazer uma auto-reflexão. Jó ficava sentado coçando suas feridas com um caco de telhas e refletindo sobre toda a sua vida. Até que um dia, Deus, usando um de seus amigos, fala para Jó: Jó, o teu primeiro estado, que era do homem mais rico do Oriente, com uma família maravilhosa, vai parecer pequeno diante do que eu vou fazer. Agora eu te pergunto: você tem aproveitado esse momento de crise para fazer uma auto-reflexão? Você crê que essa crise mundial pode ser uma grande oportunidade para você começar a viver os sonhos de Deus? Você crê que o seu futuro poderá ser surpreendente e incomparável ao seu presente ou passado? Esta palavra de destino, de propósito, de chamado, só tem quem serve a Deus. Esta palavra de certeza de futuro, somente um servo pode ter. Independente de como possa estar a sua vida hoje, com toda essa crise assolando a humanidade, Deus vai te tirar desta situação. O problema é que quando as primeiras coisas começam a sair do trilho, começamos a murmurar contra Deus. Será que Deus existe? Será que Deus esqueceu de mim? O normal é partir para a murmuração, reclamação. Tudo que fere a nossa fé congela nosso coração, ao invés de confiarmos que Deus tem um propósito com as más notícias, com dores, com frustrações, com as crises.
Jesus diz: no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Jesus diz aqui que Ele não nos livrará da aflição, Ele apenas nos dá certeza que no meio da aflição Ele estará conosco. Você crê nisso? Os discípulos estavam no barco. De repente começou uma tempestade. Os discípulos começaram a murmurar falando: e esse aí que está dormindo? O único que estava dormindo era Jesus, o portador de milagres, o autor e consumador da fé, o homem que detinha todo o poder em suas mãos. Ele estava dentro de um barco que estava em perigo. Por mais que Jesus estivesse no barco, a tempestade veio do mesmo jeito. Jesus estava no barco e as ondas agitavam do mesmo jeito. Jesus estava no barco e todo mundo estava com medo da mesma forma. Tiramos a conclusão que a presença de Jesus não inibe o que vem contra você, mas prepara você para sair quando ele vem. Jesus acordou e dá apenas uma ordem. Quando a tempestade vier, você não precisa ficar com medo ou pular para fora do barco. Precisa apenas esperar ele dar apenas uma ordem, porque debaixo da ordem dele é que a tempestade vai parar. O medo é o pior vírus que existe. Você está no barco. Se olhar para a tempestade, terá medo. Mas se olhar para Jesus, terá fé e esperança. Você pode continuar lamentando, se fazendo de vítima, culpando todo mundo, culpando até a Deus. Mas na verdade, o poder dos poderes está em você. Deus está em você. Você precisa aprender a escutar quem tem a última palavra: Jesus. Quando estamos em situações delicadas e desconfortantes, por vezes queremos tomar decisões sozinhos. A primeira coisa que podemos pensar: estou nesta situação e Jesus está aqui dormindo no barco. Já estou pensando em pular do barco. Quando a onda começa a bater, o medo pode ser maior do que a confiança naquele que ainda está dormindo. Porém, quando ele acordar, a palavra será liberada. Pense nisso. Jó ficou dias se lamentando, coçando suas feridas. Mas no momento certo, o Deus que faz o milagre acontecer liberou uma palavra e toda a restituição começou a acontecer na vida de Jó. Ao ouvir essa mensagem, Deus está falando com você assim, meu irmão, minha irmã. Você está no mundo natural e você está sujeito às coisas naturais: crises, acidentes, desemprego, traições, desonras, decepções. Você precisa saber lidar com isso. Pare de querer transferir para Deus o que você deveria fazer durante uma tempestade, durante esta crise. Pare de culpar a Deus ou até mesmo ao diabo sobre as coisas que você deveria aprender em meio às crises da vida. Quando está tudo bem, tudo andando às mil maravilhas, não aprendemos nada. Aprendemos na dor e nas crises, como estamos vivendo hoje. Quando não temos um centavo no bolso, é que conhecemos o Deus da provisão. Quando recebemos um mau diagnóstico de saúde, é que conhecemos o Deus que cura. Quando as coisas fogem do controle, não se desespere. Jesus está no barco e vai liberar uma palavra. As dores da vida são treinamentos. Quando cairmos de novo, estaremos fortes e devidamente treinados para superar outro obstáculo. Teremos mais fé, esperança, atitude. Nós falamos: eu passei por aquela situação, eu superei e vou vencer de novo. Se naquela tempestade do passado eu não afundei com o barco, por que vou afundar agora? Esse motivo, na sua dor, nessa perda, nessa frustração, nessa crise, tem um motivo, pois Deus
quer fazer você crescer hoje. Deus quer te levar para outro nível. Deus quer te amadurecer para receber o melhor dele para a sua vida. Você vai sair dessa imaturidade emocional. Existem pessoas, em vez de usar as decepções e frustrações da vida para amadurecer e crescer, estão sempre voltando no passado. Voltam na murmuração, na reclamação, na blasfêmia. Dizem: Deus não existe, Deus não gosta de mim, Deus esqueceu de mim, onde está Deus? Chegou o momento de amadurecermos na fé. No meio dos nossos piores dias, e agora em dias incertos que assolam a humanidade, vai começar o nosso melhor momento, a nossa melhor temporada, a melhor fase da nossa vida. Você acredita nisso, meu irmão, minha irmã? Nos piores dias do meu deserto, iniciava-se um ciclo da minha vida que está refletindo hoje. Sozinho num quarto cheio de dívidas, sem esposa e com uma filha querendo se suicidar. Foi nessa dor que eu amadureci. Foi nessa dor que escolhi crescer. Foi nessa crise que escolhi esperar Jesus acalmar a tempestade, liberar uma palavra e me colocar em um novo nível de vida. A superação da dor e das crises nos faz iniciar uma nova fase para viver os planos de Deus. Repito, não é só você, meu irmão e minha irmã, mas a humanidade toda está tendo a mesma oportunidade ao mesmo tempo. Só não vê quem não quer, porque é muito evidente. Você não sabe, mas o que parece ser o fim do túnel, na verdade pode ser o início de um novo ciclo, de uma nova fase da sua vida. É o fim da antiga fase e o início de outra. O que você vê como fim, Deus vê como começo. Você tem a visão de sofrimento, Deus tem a visão de treinamento para algo maior. Você vai ser valorizado quando sair dessa crise. Você vai ter o outro nível de pensamento. Quando amadurecer durante o sofrimento, durante a decepção, durante a amargura, durante esses dias sombrios que estamos vivendo. Jesus conhece perfeitamente todo esse processo do ser humano, e a única coisa que ele pode fazer para te fazer crescer não é te livrar das situações, mas estar com você no meio delas. Estas situações acontecem para te amadurecer. Estamos vivendo um amadurecimento global, porém, só amadurece quem quer. O que Deus está permitindo na humanidade não foi para trazer sofrimento, mas sim para trazer crescimento. As crises somente vêm para nos ensinar. Você somente passa para um próximo nível depois que passar na prova. E agora chegou a hora de você ser aprovado. Deus é perfeito e cria todo o planejamento para que você cresça aqui na Terra. Porém, só quando você cresce é que o nome dele é glorificado. O nome de Deus é glorificado quando você é levantado. O nome de Deus é glorificado quando você está crescendo. É por isso que ele permite as tempestades no barco, para que você continue crescendo. Deus tem interesse em ver o nome dele glorificado. Mas para isso acontecer, você precisa estar maduro para receber o milagre em sua vida. E agora, meu irmão, minha irmã, é o grande momento de você provar isso para você mesmo. Não somente você, mas toda a humanidade, todos nós. Não devemos temer que algo venha sobre nós. Nós devemos temer se algo sobrevier sobre nós e Jesus não estiver no barco. Não podemos prever o que vai acontecer em nossas vidas ou com o mundo, mas afirmo que, independente do que acontecer, Deus estará conosco e nós continuaremos com ele. O que você não consegue ter controle, descansa, porque Deus tem controle sobre isso. Chegou o momento de você rever muita coisa na sua vida, nesse momento crítico.
fazer a sua parte para Deus fazer a dele. Se você pode ser um profissional melhor, seja, sabe por quê? Deus não vai fazer isso por você. Se você pode ser uma esposa ou um marido melhor, seja, porque Deus não vai fazer isso por você. Se você pode ser um pai ou uma mãe melhor, seja, porque Deus não vai fazer isso por você. Deus conhece o seu coração. Ele sabe se você poderia estar se empenhando mais do que está fazendo hoje. Ele sabe se você poderia crescer mais do que você está crescendo hoje. E por ele ser um pai tão misericordioso, ele quer que você cresça, apesar dos seus erros. E continua a mandar treinamento, aquilo que você chama de problema. Ele continua a mandar amadurecimento e agora para todo mundo, aquilo que você chama de crise. Ele continua dando novas oportunidades, aquilo que você chama de fracasso. O mais bonito de tudo, que eu passei, que Jó passou, que José do Egito passou, Davi, entre outros, é que com a dor e as crises, nós aprendemos e amadurecemos para nunca mais voltar para lá. E mais, depois que você aprende como lidar com a dor e com as crises, você fica apaixonado, como eu sou hoje, a ensinar as pessoas a não voltarem para lá também. No meio de toda essa crise é que você pode descobrir o seu propósito de vida. É no meio do sofrimento que você pode descobrir o seu chamado. O que eu faço hoje, o que eu amo fazer, o meu propósito de vida, o meu chamado, eu descobri no pior momento da minha vida. E agora, gente, toda a humanidade está tendo a mesma oportunidade. Isso é glorioso. E você, vai ficar de fora? Se a dor não tivesse chegado em minha vida, não sei o que seria de mim. Muito provável que estaria muito triste, frustrado, infeliz ou até coisa pior. Quantas pessoas estariam perdendo se eu não encontrasse meu propósito de vida? Quantas pessoas podem estar perdendo hoje, enquanto você não descobre o seu chamado, que provavelmente está escondido no meio dessa crise? Quantas pessoas vão perder se você não superar o seu sofrimento dentro dessa crise? Quantas pessoas vão perder se você não se levantar dessa decepção, dessa quebra, seja o que for, e começar a viver o seu propósito nesta vida? Tem muitas pessoas que precisam de você, que precisam do seu exemplo de superação, que precisam ver a sua vitória. E Deus quer te usar hoje. Você somente precisa aprender com o que você está passando. Quando você superar uma crise, você se torna uma autoridade no assunto. Quando você foge dos problemas, das batalhas, da dor, da crise, não terá autoridade em nada. Deus te dará experiências nesta crise, para que você cure outras pessoas que estão em situações semelhantes e ainda não entenderam essa grande oportunidade de mudança. Ou você supera essa crise e ajuda outras pessoas, ou você fica por aí, chorando. Você decide o que faz com sua dor e com seu sofrimento durante esta crise. Chegou o momento de crescermos pós frustrações e crises. Ou você fica murmurando pelas ondas que estão batendo no barco, ou você fica os olhos naquele que está dormindo, esperando uma palavra. Jó decidiu e recebeu em dobro. Todos os homens e mulheres da Bíblia que decidiram, o mesmo aconteceu. E você, meu irmão, minha irmã, o que vai decidir? Venha comigo e levante-se. Não seja parte do problema, mas parte da solução. Ore comigo assim. Meu querido Deus, entramos em sua santa e doce presença neste momento, eu, meus irmãos e irmãs em Cristo Jesus. Amado Pai, oro neste momento para todas as pessoas que ouvirem esta mensagem, que elas a recebam como um verdadeiro divisor de águas em suas vidas.
A humanidade está vivendo uma grande oportunidade de viver em seus propósitos, tanto globais quanto específicos. No meio desta crise, muitos propósitos se cumprirão. Eu creio nisso, Pai. Que essas pessoas sejam tocadas através do seu Santo Espírito e compreendam que a crise nos faz crescer. A dor nos torna pessoas mais fortes e seguras. A superação das dores e crises nos leva a um novo nível de vida. Toque, Senhor, no profundo da alma de cada uma delas e que a partir de hoje haja uma mudança radical em suas vidas. Que elas acordem, Pai, caminhem e não desperdicem essa oportunidade. Que essa crise que assola a humanidade seja o início de um novo ciclo de vitória e superação para todos os seres humanos. Assim nós oramos, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Inveja, veneno para a alma. Em Provérbios 14:30 diz: o ânimo sereno é a vida do corpo, mas a inveja é a podridão dos ossos. A inveja levará uma pessoa a se comportar de forma insensível e áspera. A inveja é igual veneno. Ela mata, despedaça, corrói a alma do invejado e do invejoso. Esse terrível pecado acontece por vezes de forma tão sutil que nem costumamos comentá-lo nos diários de delitos. Pessoas entram em guerra por causa da inveja. Homens, mulheres e até crianças são vitimados por esse mal que está tão perto e nos ronda. Por inveja, entregaram Jesus para ser crucificado. Movidos por inveja, os fariseus perseguiram e tramaram a morte de Jesus. Eles não se conformavam com a perda de status provocada pelo Nazareno. Desde seu surgimento, os habitantes de Israel olhavam atravessado para os líderes religiosos tão bem vestidos e requisitados. A verdade é que Jesus havia se tornado muito mais importante que eles, e aquilo era demais. Como um filho de carpinteiro que sequer estudara as Escrituras havia chegado tão longe? Jesus desmentia todo o discurso engessado dos religiosos da época. Fariseu havia se tornado sinônimo de hipócrita. O orgulho dos honoráveis mestres das sinagogas havia recebido golpe mortal. Inchados de inveja, sequer conseguiam dormir tranquilamente. Inveja, era isso que o inimigo havia plantado no coração dos opositores a Jesus. No livro de Tiago, capítulo 3, versículo 16, diz: porque onde há inveja e espírito faccioso, aí há perturbação e toda a obra perversa. Por mais normal que possa parecer, sentir inveja é pecado, destrói e mata. Se alguém se sente movido por inveja, esse motorzinho precisa ser convertido em moinho acionado pelo vento do Espírito Santo. A inveja faz com que anões pareçam gigantes. Faz com que homens e mulheres capacitados se entreguem à inércia. Inveja promove contendas, excita o ódio e exalta o furor. Inveja cobiça e, ao cobiçar, provoca insatisfação, murmúrio, não agrada a Deus. Esse mal está presente no homem desde sempre e foi a causa do primeiro homicídio da Bíblia. Caim matou Abel por inveja. Ele não se conformou que a oferta do irmão fosse melhor e mais agradável a Deus do que a sua. A priori, o coração de Abel era mau e a inveja morava nele. Não deixe a inveja morar em seu coração. Expulse-a. A inveja faz com que desejemos ter o que não temos, sem fazer o que os outros fizeram para conseguir. Os fariseus queriam o status de Jesus, mas estavam distantes do amor a Deus e ao próximo. Se admiramos alguém, é diferente de invejarmos. Procuremos seguir o seu exemplo. Foi isso que Jesus transmitiu aos seus discípulos
em Lucas 9:23: "Se alguém quer vir após mim, tome a sua cruz e siga-me." Querem ser meus discípulos? Então façam o que eu lhes digo e o que eu faço. Inveja é concupiscência dos olhos que almeja mais do que deveria. É ganância descontrolada por possuir o que pertence a outro e, como não se bastasse, inveja deseja que o outro perca o que tem. E você pergunta: então os cegos não invejam? Eles não têm como olhar? Nossa alma tem olhos. Tudo passa pelos nossos sentidos. O que vemos engorda a nossa alma, e o que não vemos também. No espírito de um homem está sua vida. Os cegos enxergam o que querem enxergar. Assim também somos nós. Mesmo com olhos sãos, selecionamos o que nos convém, e o que não nos convém, deletamos dos sentidos. Esquecemos, ou pelo menos, nos esforçamos para esquecer. No livro de 1 João, capítulo 2, versículo 16, diz: "Porque tudo o que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida, não é do Pai, mas do mundo." Por que Jesus, sendo tão bom, conquistou tantos inimigos? A resposta é óbvia: porque ele foi bom e ele é bom. A inveja conspira contra os bons, mas, para isso, primeiramente conquista os maus. Satanás manipulou legiões de homens soberbos que só pensavam em si mesmos. Fariseus e seus adeptos estavam sempre próximos de Jesus, observando seus passos, mas à medida que assim agiam, enchiam o coração de inveja. Os olhos são a janela da alma, conforme Mateus 6, 22-23 diz: "A candeia do corpo são os olhos. De sorte que, se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo terá luz. Se, porém, os teus olhos forem maus, o teu corpo será tenebroso. Se, portanto, a luz que em ti há são trevas, quão grandes serão tais trevas?" Imaginemos duas pessoas olhando para Jesus: Judas e João. Quem você chamaria de invejoso? Judas, claro. Foi ele quem se aliou aos fariseus para capturar Jesus. Lição: bons e maus podem até olhar na mesma direção. A visão, porém, não será a mesma. João olhava para Jesus e via nele o seu mestre, a sua vida. Judas olhava para Jesus e via uma ameaça, uma fonte de ganhar dinheiro, de explorar pobres e oprimidos. O mal está no interior do homem. Os olhos dos maus executam maldade e dos bons, transformação e cura. Alimentar inveja é o mesmo que criar a cobra para lhe devorar. O coração envenena, corpo e alma desfalecem. Inveja é, de certa ou de errada forma, confissão dos incapazes. Sente inveja quem se diminui a ponto de pensar que tudo e todos são melhores, mais felizes, mais inteligentes, e por aí vai, ou não vai. Foi por inveja que os irmãos de José o lançaram em uma cova. Atos 7:9. E os patriarcas, movidos de inveja, venderam a José para o Egito, mas Deus era com ele. A inveja não se contenta em cobiçar o que é do outro. Ela quer ver o outro no fracasso. José sofreu diversas injustiças, mas venceu e, de maneira extraordinária, deu a volta por cima, vindo a ser chefe de seus irmãos. Não perca tempo invejando. Esse sentimento causará ações devastadoras em você. E mais, quem é do bem será sempre abençoado. Deus sempre, sempre erguerá escudo em defesa dos humildes e de bom coração. Se você sente inveja de algo ou de alguém, ore por cura. Ocupe a mente em algo que te faça crescer. Inveja é atraso, e isso não cabe na vida de um cristão. Ore comigo assim: Senhor, quebra toda a raiz de ambição e inveja que habita em meu coração.
que a força da fé apague de meus pensamentos todo o olhar de inveja lançado sobre as conquistas alheias, que apague o desejo de possuir os bens que os outros têm, sejam eles materiais ou não, que o Espírito Santo me ilumine para que encontre a mim mesmo o talento que Deus me deu, seja qual for. Jesus, coloca a tua virtude no lugar do pecado da inveja. Me concede a virtude da gratidão e da aceitação, para que eu possa perceber quantas graças e bênçãos já possuo. Renova meu ânimo, Senhor. Sei que estás do meu lado, pois sinto a sua presença, meu Deus. Que o Espírito Santo habite em meu coração com seus frutos. Obrigado, Jesus, pela transformação dos meus pensamentos e sentimentos. Que tua graça habite em mim e que sua paz me acompanhe. Assim eu peço. Amém. Os gigantes tombam. Em 1 Samuel, capítulo 17, versículos 49 e 50, diz: E Davi pôs a mão no alforje, e tomou dali uma pedra, e com a funda lhe atirou, e feriu o filisteu na testa. E a pedra se lhe encravou na testa, e caiu sobre o seu rosto em terra. Assim Davi prevaleceu contra o filisteu, com uma funda e com uma pedra, e feriu o filisteu, e o matou, sem que Davi tivesse uma espada na mão. Quando falamos gigante, imaginamos algo enorme, abominável, e sentimos um certo receio. Gigantes são imensos, parece algo surpreendente e imbatível. Gigantes são fortes, resistentes e vigorosos. Gigantes são assustadores. Quando esses gigantes se aproximam de nós, nos sentimos pequenos, insignificantes e até mesmo já derrotados. Ficamos atemorizados, com medo e até por muitas vezes apavorados. Muitos gigantes surgem em nossas vidas e por muitas vezes de surpresa. Uma traição, um desemprego, uma mágoa profunda, a depressão, a perda de alguém que amamos, entre vários outros. Se olharmos por muitas vezes as circunstâncias daquela situação, observaremos somente impossibilidades. Como humanos, não conseguiremos derrotar aquele gigante com a força de nossas mãos. Se tentarmos, seremos derrotados. Não temos estratégia nem sabedoria para fazê-lo cair. Somos pequenos perante os gigantes. Não conseguiremos vencê-los sozinhos. A história de Davi retrata muito bem isso. Davi era o caçula dos 8 filhos de Jessé. Ele era o menor e mais franzino de todos os irmãos. Sua função era apacentar as ovelhas do seu pai. Nesses momentos, em contato com a natureza, Davi tocava sua harpa e entoava salmos ao Senhor, adorando e louvando. Ele tinha um coração dócil e fiel ao Senhor. O profeta Samuel foi conduzido à casa de Jessé. O Senhor disse ao profeta que entre os filhos de Jessé seria ungido o próximo rei de Israel. Lá chegando, Jessé apresentou seus filhos, com exceção de Davi, que estava no campo, para que o profeta anunciasse o novo ungido. Para surpresa de todos, nenhum dos filhos presentes de Jessé foi escolhido. Samuel mandou buscar o caçula. Ao chegar, foi revelado ao profeta que aquele pastorzinho de ovelhas era o escolhido de Deus. Em uma ocasião, Israel entrava em confronto com os filisteus. Entre os combatentes do povo inimigo, existia um guerreiro chamado Golias de Gate. Ele era um gigante, muito forte e considerado imbatível. Ele era amedrontador. Quando Golias chegou na linha de frente de batalha, os soldados israelitas sentiram muito medo. Golias desafiou apenas um combatente do exército de Israel. Quem vencesse o combate, teria o povo derrotado como escravo.
não apareceu nenhum voluntário do exército de Israel. Davi havia se deslocado para o acampamento israelita para levar mantimentos a seus irmãos. Quando lá chegou, ouviu a afronta do gigante e disse, em 1 Samuel 17:26: Quem é este filisteu incircunciso para insultar os exércitos do Deus vivo? Davi, mesmo observando o tamanho do gigante, não sentiu medo. Davi não era um soldado, era um simples pastor de ovelhas. Mesmo assim, demonstrava uma coragem muito maior do que qualquer oficial do exército de Israel. Davi foi levado até Saul, rei de Israel, e disse, em 1 Samuel 17:32, Que ninguém perca a coragem por causa dele. O teu servo irá lutar contra este filisteu. Saul respondeu, Tu não poderás contra este filisteu para lutar com ele, porque não passas de uma criança, e ele é um guerreiro desde a sua juventude. Mesmo assim, por não haver outra opção, Saul abençoou Davi, e ele foi de encontro ao gigante. Quando Deus escolheu Davi para ser o seu ungido, até mesmo o profeta não entendeu a princípio. Seus irmãos tinham estatura, eram fortes e tinham experiência em combate. Eram mais preparados. Davi era pequeno, um pastor de ovelhas, fraco fisicamente e menosprezado pela família. Porém, Davi tinha algo que os irmãos não tinham, um coração quebrantado e fiel ao Senhor. Davi já havia derrotado um leão e um urso, que haviam atacado o rebanho de seu pai com a ajuda de Deus. Seus irmãos nunca haviam acreditado nisso. Podemos ter boa aparência, sermos fortes, valentes e guerreiros. Na verdade, nada disso importa, pois o Senhor observa corações. Deus não olha o que somos por fora, mas sim o que temos do mais íntimo do nosso ser. Existem pessoas que se acham melhores que as outras por terem uma condição financeira melhor ou um status perante a sociedade. Deus quer servos fiéis que amam a Deus e que o colocam em primeiro lugar em suas vidas. Quando temos Deus em espírito e verdade em nossa vida, não sentimos medo de gigantes. Assim como Davi, partimos para cima dele, pois temos certeza da vitória. Deus luta por nós e cria a estratégia certa para a vitória. Quando Davi se propôs a desafiar Golias, em nenhum momento ele duvidou da vitória. Em nenhum momento ele se atemorizou. Davi sabia que o Senhor dos Exércitos estava com ele, e isso era o suficiente para tombar o gigante. Os gigantes de nossas vidas aparecem constantemente, mas quando estamos com Deus à frente, iremos desafiá-los e vencê-los. Deus nos dará as estratégias e as armas certas para enfrentá-los. Temos que ser destemidos como Davi. A maior arma que temos em nossas mãos é a fé. Para alimentarmos a nossa fé, temos que orar, clamar, adorar, jejuar e ouvir a palavra de Deus. Se nos atemorizarmos, o gigante passará por cima de nós, nos destruirá, nos aniquilará. Precisamos encará-lo de frente com coragem e confiança em nosso Senhor. O Deus que estava com Davi é o mesmo de hoje e de sempre. Não podemos duvidar da capacidade do Senhor. Ele é o Deus do impossível. Os gigantes tombam. Nosso Deus é mais forte, mais vigoroso. Ele é o Todo-Poderoso. Ore comigo assim. Senhor, Tu és o Deus de Davi, aquele que o conduziu para a vitória perante Golias. O Senhor deu para ele as estratégias e a coragem para a vitória. No momento certo, aquele gigante tombou. Te apresento hoje, Senhor, os gigantes de minha vida que me atemorizam e me atormentam. Me dá, Senhor, as estratégias para vencê-los. Aumente a minha fé. O Senhor é o meu Deus e eu sou o teu servo. Confio em ti. Sei que nenhum gigante ficará de pé perante a sua presença. Posso ser pequeno e franzino, mas meu coração é todo seu, meu Deus. Quando estou em sua presença,
me sinto um gigante e pronto para vencer qualquer desafio que possa aparecer. Obrigado, Senhor, por lutar por nós. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. O olhar de Deus. No livro de Eclesiástico, 34, versículos 19 e 20 diz: os olhos do Senhor estão fixos sobre aqueles que o amam, possante proteção, sustentáculo cheio de força, abrigo contra o vento do deserto, sombra contra o ardor do meio-dia, proteção contra os obstáculos, socorro contra as quedas. Ele eleva a alma, ilumina os olhos, dando saúde, vida e bênção. Você seria capaz de imaginar para que direção estão voltados os olhos do Senhor Altíssimo exatamente agora? Que criatura grande ou pequena, forte ou frágil, viva ou inanimada, estaria chamando a atenção dos olhos de Deus neste exato momento? A Escritura diz que os olhos cheios de ternura do nosso Pai Celestial estão fixos bem atentos sobre o coração daqueles que o amam. Se o seu coração, mesmo ferido e cansado, encontra-se ainda apaixonado pelo Deus que pode todas as coisas, então certamente Ele está olhando para você agora, admirando sua alma e tocando no mais íntimo do seu ser. A palavra nos diz quantas coisas maravilhosas o Senhor é na vida daqueles que o amam. Possante proteção, é Ele quem nos defende com valentia e precisão. Ele é sustentáculo. Se nos apoiarmos nele, jamais sentiremos o chão sair debaixo dos nossos pés. Ele é abrigo contra o vento do deserto. Ou seja, as tempestades da vida não serão capazes de cegar a visão de nossa fé. Ele ainda é sombra no calor, ou seja, não desfaleceremos no meio do caminho. Ainda, Ele é proteção contra todo o obstáculo, ou seja, com sua ajuda conseguimos pular todas as muralhas. E ainda, Ele é socorro nas quedas. Quão suave é cair apoiado em suas mãos paternas. Além de ser nosso socorro e proteção, o Senhor ainda nos promete graças para o corpo e a alma, saúde, vida e bênção. Saúde, na linguagem da Bíblia, quer dizer salvação, equilíbrio, reconciliação, um suprimento para todas as necessidades. Deus nos promete tudo isso agora e para sempre. É saudável quem permanece na presença de Deus e é por Ele refeito no corpo, na mente e no espírito. A Bíblia nos ensina que o remédio de Deus para recobrarmos saúde e salvação é a sua palavra. O Salmo 106 nos diz que quando Deus viu que seu povo jazia às portas da morte, enviou a palavra para curá-lo. A palavra do Altíssimo revigora as forças da alma, faz renascer a esperança e arranca da morte aquele que estava se destruindo no pecado. Ela é o veículo pelo qual, na fé, somos banhados no sangue de Jesus. Este sangue é certeza de salvação e cura para todos os que o aceitam. Vida, segundo a promessa do Senhor, é algo abundante, uma participação na própria natureza divina. Ou seja, vida verdadeira é ter comunhão com Deus. A maior de todas as bênçãos, segundo o Evangelho de João, é o Espírito Santo, ou seja, Deus vivendo em nós. Portanto, para aqueles que o amam, o Senhor promete o poder do sangue curador e salvador de Jesus, comunhão de amor com seu coração paterno e a alegre presença do seu Espírito. Você não desejaria receber todo esse manancial de graças agora? Então, ore assim comigo. Meu Pai amado, apresento a Ti o meu coração. Tu o conheces, pois todos os dias o tens presente sob Teu olhar de bondade.
Sabes como tenho estado ferido, abatido e atribulado por tantas provações. Contudo, Pai, as dificuldades da vida não roubaram o amor que eu tenho por Ti. Meu coração, mesmo machucado, ainda sabe amar e confiar. Olha agora em mim, mais uma vez, ó Pai. Sede meu protetor, meu apoio, meu abrigo e amparo. Concede-me, pois preciso tanto, o poder do Teu Espírito Santo e o perdão que está no sangue de Jesus. Quero ser livre agora, ó Pai. Recebo de Ti todo o amor e aceitação que tanto tenho desejado. Sinto-me seguro em Ti. Obrigado, Pai, por poder Te amar como um filho. Obrigado também porque sei do Teu amor por mim. Abençoa-me em nome de Jesus. Amém. Louve e agradeça independente das circunstâncias. O livro de Hebreus, capítulo 13, versículo 15 diz: Por meio de Jesus, pois, ofereçamos a Deus sempre sacrifício de louvor, que é o fruto de lábios que confessam o seu nome. Nesta passagem diz que sempre devemos oferecer sacrifícios de louvor. Para entender o que significa a expressão sacrifício de louvor, temos que definir cada componente. O que é sacrifício? Sacrifício é a oferta de alguma coisa muito preciosa a outrem. A oferenda a ser entregue deve ser grande valor para aquele que a sacrifica. Exemplo, Deus pediu a Abraão que levasse seu filho Isaque a um monte e lá o sacrificasse em holocausto. Não havia nada mais custoso a Abraão do que sacrificar o seu próprio filho. O que é louvor? Louvor é um ato de glorificar, enaltecer, dignificar, engrandecer, tornar majestoso. O que então significa sacrifício de louvor? A pessoa que foi alcançada pela graça de Cristo e que depõe continuamente sua fé nele como seu único Salvador, a expressão de louvor se torna um fruto espontâneo de gratidão e adoração a Deus. Uma ação de graça que provém de um coração sincero que recebeu a salvação. O fruto dos lábios que confessam o seu nome se refere ao adorador que reconhece os méritos do sangue de Cristo e por isso confessa o seu nome, ou seja, ele crê e confia que Jesus é o seu Salvador. Confessar o nome de Jesus significa reconhecer os méritos dele, que por seu sacrifício substitutivo ele pôde fazer a remissão dos nossos pecados, nos concedeu a vida eterna, nos tornou filhos de Deus e co-herdeiros com Cristo. Por todos esses feitos, devemos louvá-lo com os lábios. Por que os lábios? A resposta é que através das palavras expressamos aquilo que se encontra no coração. Como diz em Lucas 12:34, porque onde está o vosso tesouro, aí estará também o vosso coração. Quando devemos louvar e oferecer ações de graças? Em todos os momentos, em todas as situações e em todas as coisas. Quando agimos desta forma, teremos uma vida de vitórias, fechando ainda todas as brechas passíveis para o inimigo entrar. Se somos gratos e louvamos independente das circunstâncias, como o inimigo irá atuar? Precisamos nos sacrificar por muitas vezes para agradecer e louvar, dependendo da situação que estamos vivendo. Porém, é melhor sacrificar nossas ações de graças a Deus do que sacrificar nossa alegria a Satanás. Quando nos recusamos a agradecer e, em vez disso, resmungar, acabaremos abrindo mão da nossa alegria. Precisamos cuidar quando convivemos com pessoas resmungonas para não contaminar nossos pensamentos e por muitas vezes perder o estado de graça. O melhor é se afastar, não falar nada e colocar esta pessoa em oração. Conviver com pessoas que reclamam de tudo não é nada fácil, mas se a colocarmos em oração e ela perceber as nossas atitudes, ela poderá se libertar desse veneno para a alma. Em outras palavras, perderemos a alegria para o espírito de queixa.
Ore comigo assim. Meu querido Deus, meu amado, venho no dia de hoje para lhe agradecer e te louvar. Tenho passado por situações muito difíceis em minha vida, tribulações que eu não sei nem por onde começar a resolver, mas eu decidi, Senhor, entregar no seu altar todos os meus problemas e entregar meu coração a ti. Eu quero hoje, Senhor, te agradecer por tudo que o Senhor já fez por a minha vida e da minha família, por tantos livramentos, por tantas coisas maravilhosas que tu fizeste no passado e continua fazendo, pelas providências que tem feito por mim e por todos os meus. Eu te louvo, Senhor, porque o Senhor é o Deus. Eu te louvo pelo que tu és, não pelo que tu me dás. Obrigado, Senhor, por acordar cada dia e o Senhor me renovar. O Senhor me dá cada dia de manhã o renovo do teu Espírito Santo para que eu leve um dia em paz, cheio do Espírito e lavado com o sangue de Jesus. Obrigado, Senhor, por tudo. Eu te louvo e te agradeço. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Quando as coisas fogem do controle. Do livro de Marcos, capítulo 4, versículos de 35 a 41, diz: Naquele dia, ao cair da tarde, Jesus disse a seus discípulos: Vamos para outra margem. Eles despediram a multidão e levaram Jesus consigo, assim como estava na barca. Havia ainda outras barcas com ele. Começou a soprar uma ventania muito forte, e as ondas se lançavam dentro da barca, de modo que a barca já começava a se encher. Jesus estava na parte de trás, dormindo sobre um travesseiro. Os discípulos o acordaram e disseram: Mestre, estamos perecendo e tu não te importas? Ele se levantou e ordenou ao vento e ao mar: Silêncio, cala-te! O vento cessou e houve uma grande calmaria. Então Jesus perguntou aos discípulos: Por que sois tão medrosos? Ainda não tendes fé? Eles sentiram grande medo e diziam uns aos outros: Quem é este, a quem até o vento e o mar obedecem? Você tem sentido ventos de tempestade em sua vida? Talvez o medo já tenha tomado conta do seu coração e você, como os discípulos, tem perguntado a Jesus: O Senhor não se importa com tudo isso que eu estou vivendo? Certamente, Jesus se importa com você. Ele entrou no seu barco, veio tomar parte em sua vida e não deseja vê-lo naufragar. Seu naufrágio seria uma perda imensa para Jesus. Ele está perto de você, mesmo quando parecer estar dormindo e deixando a tempestade mudar momentaneamente o rumo de sua embarcação. Confie no Senhor e no seu poder. A palavra de Deus é como uma muralha contra a qual batem as ondas da vida, mas que jamais será derrubada por sua violência. Agarre-se às suas promessas, busque e leia a sua palavra. Nela você encontrará o Senhor Jesus ordenando também as suas tormentas que se calem e se transformem em calmaria. Uma das piores sensações em meio a uma tempestade é perceber que a embarcação está se afastando da rota que traçamos para ela com tanta precisão e esperança. Perceber que as coisas não estão se desenrolando como havíamos imaginado e planejado pode ser motivo de grande ansiedade. Temos uma verdadeira mania de controlar as situações, as pessoas e até mesmo o futuro. Quando temos a impressão de que as coisas estão fora de controle, acabamos nos deixando envolver pelo medo e pela insegurança. O Evangelho da tempestade acalmada vem nos ensinar que, mesmo quando não estamos no controle das situações, Jesus continua presente, garantindo a chegada à outra margem do lago. Um dia Jesus contou uma parábola a seus discípulos. Ele comparou o reino de Deus, os planos de Deus para a nossa vida, como um agricultor que espalha sementes pela terra
em Marcos capítulo 4, versículo 26, que diz: Ele vai dormir e acorda noite e dia, e a semente vai germinando e crescendo, mas ele não sabe como isso acontece. A imagem do agricultor maravilhado com o germinar da semente representa uma maneira de nos falar que os propósitos de Deus se concretizam em nossa vida de muitos modos, que não depende do nosso controle. O trabalhador espalha a semente, mas não consegue dominar o seu percurso até florescer. Certamente, ele cuida das sementes que plantou, regando-as, mas, definitivamente, não é ele que estabelece os tempos e os modos como elas amadurecem. Para nós que gostamos de controlar e prever todas as coisas e o momento em que elas devem acontecer, é muito difícil acreditar que o Senhor esteja no controle das situações, fazendo germinar o seu tempo as sementes que um dia plantamos. Acreditar no Pai Providente e entregar o rumo de nossas vidas a Ele é uma boa maneira de sair debaixo da pressão causada por nossa antiga mania de querer ser deuses e controlar tudo e todos ao nosso redor. Se você não se sente no controle da situação, confiança é a palavra-chave que o fará ter paz. Ore comigo assim. Pai querido, entrego-te agora os rumos do meu dia. Agradeço porque em ti sou livre de toda preocupação exagerada e de toda ansiedade. Obrigado também porque estás sempre comigo, mesmo quando as situações parecem fugir do meu controle. Nenhuma situação, por mais difícil que seja, escapa de tuas mãos poderosas. Peço-te, Senhor, que me cures da mania de querer estar sempre no comando, que eu saiba enxergar a tua providência divina em cada momento do meu dia, de modo especial naqueles que não foram planejados ou desejados. Que eu acredite em teus planos de amor para a minha vida e que és capaz de realizá-los de forma perfeita. Entrego a ti, meu Deus, os rumos e caminhos do meu dia de hoje. Seja o centro de tudo e o Senhor de todas as coisas. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Quem é você? No livro de Mateus, capítulo 23, versículos de 1 a 3, 8 e 9, 11 e 12 diz: Naquele tempo, Jesus falou às multidões e aos seus discípulos e lhes disse: Os mestres da lei e os fariseus têm autoridade para interpretar a lei de Moisés. Por isso, deveis fazer e observar tudo o que eles dizem. Mas não imiteis suas ações, pois eles falam e não praticam. Quanto a vós, nunca vos deixeis chamar de mestre, pois um só é vosso mestre, e todos vós sois irmãos. Na terra não chameis a ninguém de pai, pois um só é vosso Pai, aquele que está nos céus. Pelo contrário, o maior dentre vós deve ser aquele que vos serve. Quem se exaltar será humilhado, e quem se humilhar será exaltado. O que identifica você aos seus próprios olhos? Quando lhe pergunto quem você é, que resposta surge em sua mente? Para muitos, é natural identificar-se com aquilo que os outros dizem a seu respeito, ou com coisas que são conquistadas com grande esforço. Uns são doutores, outros são mestres, outros são chefes. Mas Jesus nos diz hoje que o que verdadeiramente importa não é a posição que temos diante dos homens, mas a posição que temos diante de Deus. Essa é a nossa realidade. De onde os homens nos colocam, eles também facilmente podem nos tirar. Deus, ao contrário, nos fez seus filhos e herdeiros, e essas prerrogativas jamais nos serão tiradas por qualquer percalço da vida. Ser servo de Jesus Cristo é o maior título que alguém pode alcançar nesta terra. Hoje,
Coloque esta qualificação no topo do seu currículo e viva a alegria de ser um humilde instrumento nas mãos do Senhor. Jesus sonhou sua igreja como uma escola onde se aprende a servir. Se é verdade que um dia reinaremos com Ele em vida, como diz a palavra, também é verdade que o estágio para esse reinado é o serviço aos irmãos da terra. Se você é cristão e procura viver como tal, saiba que está matriculado na escola da cruz e do serviço. O próprio Espírito Santo se encarregará de criar situações para um maravilhoso aprendizado de humildade. Não se valer de privilégios e títulos, não oprimir os outros com a autoridade que lhe foi dada, servir sem esperar grande conhecimento ou algo em troca, esses e outros desafios podem ser algumas das lições na escola do Senhor. Sinta-se motivado a aprender o que o Espírito deseja ensinar e olhe para as pequenas adversidades do dia a dia como oportunidades de exercitar-se no seguimento de Jesus. Ore comigo assim: Pai, nesse dia me coloco mais uma vez em Tua presença. Agradeço porque sou Teu filho e Teu herdeiro. Afasta de mim, Senhor, toda ilusão motivada pelas opiniões dos outros a meu respeito. Não permitirei que palavras amargas roubem a minha certeza de ser um eleito Teu. Assim como não me deixarei envolver por palavras doces de bajulação ou de interesse. Hoje, tomo minha posição de servo de Jesus Cristo, a fim de ser usado por Ele em toda e qualquer circunstância. Que eu não perca nenhuma oportunidade de aprender as lições da cruz e do serviço. Usa-me, Pai, segundo a Tua vontade. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Encoraje seus filhos. No livro de Provérbios 15:23 diz: O homem se alegra em dar a resposta adequada, e a palavra a seu tempo quão boa é. Em Provérbios 25:11 diz: Como maçãs de ouro em salvas de prata, assim é a palavra dita a seu tempo. No livro de Isaías, capítulo 50, versículo 4 diz: O Senhor Deus me deu língua de discípulo, para que eu saiba dizer boa palavra ao cansado. Ele me desperta todas as manhãs, desperta-me o ouvido, para que eu ouça como os discípulos. Essas três passagens merecem meditação. São realmente incríveis. Que bênção tremenda é ser usado por Deus para animar os outros. Podemos abençoar as pessoas com as palavras de nossa boca. Podemos falar vida para elas. Em Provérbios 18:21 diz: O poder da vida e da morte está na língua. Podemos escolher falar vida. Quando edificamos ou exortamos, estamos impulsionando as pessoas. Pense nisso. Podemos impedi-las ou impulsioná-las apenas com nossas palavras. Os pais deveriam ser mais cuidadosos no modo de tratar os filhos. Ser pai é uma responsabilidade incrível. Deus confere autoridade ao papel de pais. Como pais, os casais têm autoridade sobre a vida de seus filhos, até que eles tenham maturidade para levar a própria vida. Por causa dessa autoridade, as palavras dos pais têm poder de encorajar ou desencorajar uma criança. As palavras dos pais podem curar ou ferir. Quando uma criança foi ferida emocionalmente por um professor ou por outra criança, os pais podem ser usados por Deus para ajudá-la a se recuperar rapidamente e restaurar a sua confiança. No entanto, palavras duras ou palavras sem entendimento podem aprofundar ainda mais a ferida. Quando as crianças cometem erros, o que ocorrerá milhares de vezes, os pais precisam saber como ensiná-las, como criá-las na disciplina e na admoestação do Senhor. É muito importante que os pais não façam uma criança se sentir estúpida, desajeitada ou inadequada.
Isso pode acontecer se não forem sábios com as palavras. As crianças são frágeis e mais sensíveis nos primeiros anos de vida. Nesse período, é fundamental que os pais ajudem os filhos a se sentirem seguros e amados. Hoje, muitos pais têm problemas e pressões tremendas e quase não encontram tempo para ministrar a seus filhos sobre seus desafios. Há uma tendência de se pensar: isso é coisa de criança, eu tenho problemas reais para tratar. Se você tem filhos e eles forem feridos, lembre-se de lhes dizer uma palavra temperada, uma palavra que irá curá-los e encorajá-los. Ore comigo assim: meu Pai amado, entro na sua presença neste momento. Senhor, neste dia venho a te pedir que seu Santo Espírito seja o guia com relação às palavras que saem da minha boca. Que saiam apenas palavras de edificação e exortação. Que as palavras dirigidas aos meus filhos sejam palavras temperadas de amor e afeto. Que da minha boca saiam palavras cheias de fé e esperança a todas as pessoas que cruzarem o meu caminho. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Liberte-se em nome de Jesus. No livro de Marcos, capítulo 5, versículos de 8 a 20, diz: com efeito, Jesus lhe dizia: espírito imundo, sai desse homem. Então Jesus perguntou: qual o seu nome? O homem respondeu: meu nome é Legião, porque são muitos. E pedia com insistência para que Jesus não o expulsasse da região. Havia aí perto uma grande manada de porcos, pastando na montanha. O espírito impuro suplicou então: manda-nos para os porcos, para que entremos neles. Jesus permitiu. Os espíritos impuros saíram do homem e entraram nos porcos. E toda a manada, mais ou menos uns 2.000 porcos, atirou-se monte abaixo para dentro do mar, onde se afogou. Esta passagem nos fala de uma das maravilhosas libertações operadas por Jesus. O homem que se refere à passagem era um homem que havia se tornado um solitário habitante de cemitérios, certamente afastado de sua família e daqueles que o amavam. Este era o seu estado e o inimigo estava destruindo a sua vida. Ele tornou-se uma pessoa sem nenhuma esperança diante de seus olhos e que, entregue ao desespero e à violência, cheiravam a morte. A Bíblia diz que ele era insone e vivia vagando e se ferindo com pedras, fazendo mal ao próprio corpo. Quantos filhos e filhas de Deus vivem hoje situações parecidas? Talvez você conheça alguém assim, necessitado de conhecer o amor de Jesus. Talvez você já esteja experimentando algum desses sintomas: afastamento das pessoas mais queridas, falta de perspectivas para enfrentar os problemas da vida, uso de atos e palavras violentas, desmedidas. Talvez você já esteja até machucando a si mesmo com o álcool, as drogas e tantas outras coisas que magoam o coração. Tudo isso são investidas que o maligno faz contra os planos de Deus em sua vida. Quando Jesus entra na vida de uma pessoa, ainda que ela esteja profundamente ferida pelo mal, tudo pode ser mudado. Jesus traz de volta aquele que se tinha perdido no vale da morte, refaz famílias, renova a esperança, reconduz o violento ao equilíbrio, liberta da autodestruição. Hoje, ele deseja entrar na sua história e, através de você, na de muitas outras pessoas que têm vagado pelos cemitérios da vida, esperando alguém que possa amá-las e curá-las com o seu toque de perdão e aceitação. Aceite Jesus em seu coração hoje e sinta as sombras da solidão e da tristeza se afastarem de você. Ore comigo assim: amado e poderoso Jesus, sei que estás te aproximando de mim hoje.
posso sentir com minha fé que a presença do Teu Espírito Santo já me envolve com a Sua graça curadora e libertadora. Em Teu nome, Senhor Jesus, declaro-me livre de toda a prisão diabólica que me fazia repelir para longe justamente as pessoas que mais me são caras. Em Teu nome, Jesus, posso declarar a restauração das minhas esperanças, dos meus sonhos. Abandono hoje os cemitérios da vida e começo a me mover em meio aos prados verdejantes e às fontes de águas puras da Tua bênção. Subjuga o Teu Espírito toda a palavra e atitude do meu dia de hoje, para que em meio à precipitação eu não me torne presa de nenhuma armadilha do inimigo. Em Teu nome, Senhor, venço toda a compulsão maldita que me levava a destruir meu corpo e minha mente. Sou liberto pelo Teu poder e Satanás tem que tirar suas mãos de cima de mim. Sou um eleito de Deus e, como tal, tomo posse da autoridade que o Pai me concedeu em Cristo para pisar toda a obra do inimigo. Dou graças, amado Jesus, por saber que sou criação de Tuas mãos e predestinado para as obras de vitória e justiça em Cristo. Sou livre pelo poder do nome de Jesus. Te dou glória, meu Deus. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Pavor e paz. No livro de Salmo 54 diz: Prestai ouvidos, ó Deus, à minha oração. Não vos furteis a minha súplica. Escutai-me e atendei-me. Na minha angústia, agito-me num vai-vem. Perturbo-me a voz do inimigo. Palpita-me no peito o coração. Invade-me um pavor de morte. Apodera-se de mim o terror e o medo, e o pavor me assalta. Se o inimigo viesse insultar-me, aceitar certamente. Se contra mim investisse o inimigo, poderia talvez esconder-me. Mas és tu, companheiro e amigo, tu, meu íntimo e meu familiar, com quem tive agradável convívio com o povo, indo à casa de Deus. Depõe no Senhor os teus cuidados, porque Ele será teu sustentáculo. Não permitirá jamais que vacile o justo. O autor do Salmo 54 usa algumas expressões que nos são muito familiares para descrever o estado da sua alma: angústia, agitação, palpitação, pavor, medo. Se ele vivesse nos dias de hoje, certamente diríamos que a depressão e o pânico tomaram conta do seu coração. Se as palavras do Salmo também servem para escrever o seu estado de espírito, talvez você entenda um pouco a aflição desse homem, ao pedir a Deus que não deixasse de responder às suas súplicas. Quando a solidão e a angústia parecem dominar, é difícil até mesmo orar e acreditar que nossos clamores são ouvidos no céu. Você já viveu dias assim? Além de partilhar conosco o seu estado de ânimo, o salmista ainda nos permite compreender o porquê de toda a sua aflição: a traição de um amigo. Alguém muito querido, confidente, que professava a mesma fé e servia ao mesmo Deus, tornou-se motivo de decepção e ressentimento por uma traição inesperada. Alguém bastante familiar passou a agredir e perseguir o autor do Salmo, ao ponto de esse nem poder ouvir a sua voz sem perturbar-se no íntimo. E você? Já se sentiu traído e perseguido por alguma pessoa de quem esperava justamente consolo e companheirismo? Já teve por perto uma pessoa de quem só a voz era motivo de calafrios e nervosismo? Por fim, o salmista termina sua oração dizendo bonitas palavras de confiança e coragem ao seu próprio coração. Lança sobre o Senhor os teus cuidados. O Senhor é o teu sustento. Ele jamais permitirá que o justo vacile.
É como se, depois de apresentar a Deus os sintomas da doença de sua alma, o próprio salmista reconhece que sua cura dependia da entrega de suas preocupações a Deus. Remoer mágoas no coração não seria remédio para a dor da traição. Ao contrário, só se refugiando no Deus fiel é que o coração solitário poderia recobrar a paz para se reerguer e certamente perdoar. Queridos irmãos e irmãs, é comum que em nossos momentos íntimos com Deus, lamentemos nossas fraquezas interiores. É comum também apresentarmos a Deus os nossos problemas, as decepções com os que amamos e as injustiças cometidas contra nós. Contudo, nosso momento de oração não pode se limitar a uma lista de desventuras. Se podemos começar com palavras de dor e desalento, certamente não devemos terminar assim. É necessário repetir ao próprio coração aquilo que disse um dia o salmista: Deus é meu sustentáculo, deponho sobre ele os meus cuidados e preocupações. O remédio para nossos males não é simplesmente falar deles, mas apresentá-los ao Senhor e permitir que suas mãos poderosas toquem aquilo que está ferido. As mãos de Deus levam perdão onde antes só havia ressentimento, aceitação onde só havia decepção e paz onde só havia medo e depressão. Deixe o Pai alcançar o seu íntimo com amor e repita ao seu próprio coração: meu Pai sempre escuta a minha oração. Ele será hoje o meu sustento e minha fortaleza. Não vacilarei jamais. Deus tem palavras de consolo e encorajamento para você nesse dia e quer dizê-las no mais íntimo do seu coração. Basta que você esteja disposto a ouvir. Ore comigo assim: Pai amado, tenho falado tanto de meus problemas, de minhas fraquezas e de tudo aquilo que não tem dado certo, que acabo me esquecendo de proclamar a Tua vitória em minha vida. Obrigado, Pai, porque em Jesus eu já sou vencedor contigo. O Senhor conhece bem o meu estado de espírito. Tu sabes, Pai, que tenho enfrentado um verdadeiro combate contra a depressão, o pânico, a angústia, e que hoje, mais uma vez, entro nessa batalha. Em Teu poder, Senhor, declaro que és o meu sustentáculo e lanço sobre Ti os meus cuidados e preocupações. Ergo-me para perdoar, aceitar e responder o mal com o bem. Em nome de Jesus, ó Pai, quero ouvir Tuas santas palavras de vitória para a minha vida. Quero voltar a crer que minhas orações são ouvidas no céu e retornam para mim em forma de graça e bênção. Obrigado, Senhor, pelo Teu Espírito Santo que mora em mim e que nesse dia vai agir poderosamente para a minha libertação. Por tudo que tens feito a meu favor, Pai amado, muito obrigado. Em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Se você gostou desta mensagem, compartilhe para edificar mais vidas. Caso queira adquirir o meu livro Terra Prometida, 21 lições que me ajudaram a vencer o deserto, o link está na descrição desse vídeo. Aproveite a promoção por tempo limitado. Te amo em Cristo Jesus.